Olá pessoal, eu sou Alessandro Santoro, aqui é Lívia Lanfranchi, somos músicos e a gente gostaria de dizer que nesse momento difícil que a gente está passando, o certo é ficar em casa. Fique em casa como um ato de solidariedade ao seu próximo. Isso vai ser uma ajuda muito importante para todos nós.